Uau, que incrível! Salve, salve, rapaziada, aqui quem tá falando é o Gustavo, começando mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Bom, rapaziada, hoje, rapaziada, chegou o grande dia, galera. Hoje, mano, eu vou montar o meu primeiro PC, galera. Sim, vou montar o meu primeiro PC gamer. Na real, não é eu que vou montar, né, mas eu vou levar pra um cara montar. Nossa, tô cansado. Acabei de sair da academia aqui, galera, veio eu com o Gui aqui treinar. Ué! Canseira. Veio eu com o Gui treinar aqui, rapaziada. A gente fez 2 horas de treino e meia hora de cardio. Só que eu não mostrei tudo, porque senão o vídeo ia ficar muito longo e também não é o assunto principal do vídeo, né? Só que, galera, a gente vai levar o PC pra montar. Opa! A gente vai levar o PC pra montar, rapaziada. E, galera, já tá saindo aqui da academia. Eu vou subir lá na casa da minha avó. Vou tomar um banho, vou descansar, vou almoçar. Que hora que é, Gui? Vem aí pra mim. Deve ser umas 11 horas, 11 e meia, né? Deve ser umas 11 e meia, galera. Eu tô indo lá na casa da minha avó, vou almoçar, vou tomar um banho, vou descansar. E de tarde, galera, eu vou levar o PC pra montar. Vou levar as peças pra montar. Já comprei tudo, placa de vídeo, placa mãe, memória RAM, já comprei tudo, tá ligado? Acabei de sair da academia, hoje acordei 6 horas da manhã. Eu vim pra academia 8 horas, agora são 11h30, que é a hora que eu tô saindo. Vou chegar lá na casa da minha avó, tomar um banho, descansar, almoçar e mais tarde, lá pra 2 horas, 3 horas da tarde, vou levar meu PC pra montar, meu primeiro PC, vou mostrar tudo pra vocês. E, mano, tô muito feliz, rapaziada, porque foi que 3 anos, tá ligado? Juntando dinheiro, 3 anos juntando dinheiro e agora que eu vou montar o meu PC, tá ligado? E galera, já deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo, rapaziada. Me segue no meu Instagram, gustavo.gaspar16, tá aparecendo aí na tela. Deixa aquele like, se inscreve no canal, rumo a 1000 inscritos, rapaziada. O canal tá com quase 1k já, tá ligado? Vamos que vamos, tô muito feliz. E quando a gente chegar na casa da minha avó, eu volto, beleza? Rapaziada, já cheguei em casa, já tomei banho, já descansei, já almocei. A última vez que eu gravei pra vocês era 11h30 da manhã, agora já são 4 horas da tarde. Ou seja, já fiz tudo que eu tinha que fazer, já almocei, já descansei, já tomei banho, já troquei de roupa. Agora, o que eu vou fazer? Agora eu vou pegar todas as minhas peças que tá guardada no guarda-roupa, vou pegar minhas peças, colocar no carro e a gente vai pra loja pra montar o PC. Eu tô muito feliz, rapaziada. Eu fiquei muito, muito tempo esperando esse momento, tá ligado? Daí eu acho que eu vou levar o PC hoje lá pro cara montar pra mim buscar amanhã. Porque eu acho que não vai dar tempo de ficar pronto hoje, né? Porque já é 4 horas da tarde. Então amanhã eu vou levar hoje o PC agora e amanhã eu vou buscar. Beleza, rapaziada? Já tô pronto já. Bora lá pegar a peça então. E galera, estão todas as minhas peças, ó. Gabinete. Aqui tem uma peça, acho que é o SSD. Lá atrás tem outra peça. Aqui tem também mais peça. Aqui tem as fãs. Aqui tem ali, acho que ali atrás é o processador. Então tem 2 peças aqui, uma aqui, 2 aqui, 3 aqui. Aqui na gaveta também tem mais uma. Então vamos colocar tudo isso aqui dentro do carro pra gente levar na loja. Eu coloquei todas as peças aqui em cima da cama. Agora vamos passar tudo pro carro. Quem quiser saber a configuração, galera, me chama no meu Instagram, gustavo.gaspar16, que eu explico melhor as configurações, beleza? Porque é tudo configuração detalhada, tal. Processador, gabinete, SSD, aqui tá a fonte, a placa mãe. Aqui tá o placa de vídeo. Então, quem quiser saber a minha configuração aí, me chama no meu Instagram, gustavo.gaspar16, beleza? Agora bora passar tudo isso aqui no carro. Beleza, rapaziada? E galera, o gabinete já tá ali.
algumas peças já tá ali, um pouco lá atrás ali também. Agora a gente vai ir, vou filmar um pouco do caminho pra vocês e a gente já volta, beleza, rapaziada? Já levei a peça lá pro Almir montar. Eu até esqueci de filmar, rapaziada, porque na hora começou a chover. Daí eu até esqueci de filmar. Mas galera, já levei a peça pro Almir montar. O Almir já tá montando as peças já, rapaziada. Já tá montando as peças aí, eu já tá montando o PC já. Parei aqui pra tomar um açaí. Se o PC ficar pronto hoje, eu já vou buscar hoje. Se o PC não ficar pronto hoje, eu já vou dar um corte no vídeo e amanhã eu já vou ir buscar o PC. Mas tomara que fica pronto hoje, galera. Se fica pronto hoje, eu vou filmar tudo pra vocês. Agora, se não ficar pronto hoje, amanhã eu já dou um corte no vídeo e amanhã eu já pego já o PCzão, rapaziada. Nossa, mano, tô muito feliz, velho. Eu tô quase chorando, rapaziada, de felicidade. Porque, mano, foi 3, 4 anos juntando dinheiro. 3, 4 anos não gastando nada, tá ligado? Todos meus amigos gastando, saindo, indo pra rolê, tá ligado? E eu sempre ali guardando dinheiro, mano, tá ligado? E, mano, eu tô muito feliz, rapaziada. Tô muito, muito feliz, de verdade mesmo. Até peguei um açaí, mano, tô de regime. Faz tempo que eu não como alguma coisa assim de besteira. Mas, mano, eu tô muito feliz, rapaziada. Mano, tomara que o áudio... Se o áudio estiver ruim aí, galera, tomara que não. Mas se o áudio estiver ruim, me desculpa. Porque agora é horário de sair de serviço. Então... vai passar um monte de carro, moto aqui, porque é horário de sair de serviço, beleza? E também eu tô de frente na rodoviária, galera. Tô de frente na rodoviária. Então capaz de ter um pouco de barulho mesmo. Mas, mano, eu tô muito feliz, rapaziada. Eu acabei esquecendo de mostrar pra vocês, eu dando a peça lá pra ele, mas não tinha nada pra mostrar. Era só eu dando a peça pra ele. Mas agora, se ficar pronto hoje, eu vou mostrar pra vocês hoje, beleza? E, galera, outra coisa... eu falei, na hora que eu dei a peça pra ele, eu falei pra ele fazer um vídeo pra mim, tá ligado? Eu falei pra ele fazer um vídeo pra mim, mostrando o PC, tá ligado? Mostrar o PC ligando, mostrar o PC fazendo a montagem, tá ligado? E fica aí então, rapaziada. Mano, puta vergonha, rapaziada. Puta vergonha, eu tô filmando aqui, tá todo mundo passando olhando pra mim. Galera, fica aí então com o vídeo que o Almir gravou, beleza? Eu falei assim, Almir... grava pra mim, mano, grava um vídeo de você montando o PC, grava um vídeo de você ligando o PC. Então, Almir, mostra aí pra nós a sua gravação, beleza? Tamo junto. Dia, já fui buscar o PC lá. O PC não ficou pronto ontem, galera. Na verdade, ficou pronto ontem. Só que como que faltou algum ajuste, mas foi tudo ajuste pequeno, que foi na fan, coisa de LED, tá ligado? E também faltou HD ontem, só isso. Mas ficou pronto ontem, eu já fui buscar hoje, né, outro dia. Agora a gente vai colocar ali no setup, mostrar pra vocês a caixa das peças aqui, ó. Aqui, galera, a caixa das peças, o processador, a fan, fonte... placa mãe, placa de vídeo. Quem quiser saber melhor aí a minha configuração, me chama no meu Instagram lá, que eu explico por lá as configuração, galera, porque explicar por aqui vai ficar muito grande o vídeo. Mas aí me chama lá que eu falo o modelo, tudo certinho. Gustavo.gaspar16, que eu falo pra vocês a configuração do PC. Rapaziada, já colocamos o PC no setup, galera. Tô muito feliz, mano. Tô muito feliz. 3 anos aí juntando dinheiro. Agora vou mostrar pra vocês, galera. Vou mostrar mais ou menos por cima. Desculpa aí que a cama, meu quarto tá todo bagunçado, tá ligado? Porque eu já acordei, já fui correndo na loja. Vamos lá, galera. Aqui tem umas caixas que eu guardei tudo, as caixas do PC. Aqui tem minha cama bagunçada. Aqui tem uma Babi, né, Babi? Essa aqui é a guerreira, galera, 16 anos.
Essa aqui tem a Babi, né, Babi? Babi, essa é a Loud. Ali meu fone da HyperX. Aqui temos a minha gata, a Nina. Comedor de rato. Mentira, nem come rato. Aqui, galera, agora... Olha que bonito! Aqui, ó, tem o nosso teclado da HyperX, mecânico. Nosso mouse. Aqui, nosso PS4, internet. Nossa televisão. E o nosso PCzão, rapaziada. Galera, eu não sei se ele vai ficar aqui. E também tem a nossa cadeira gamer que eu tirei aqui, porque a gata fica subindo aqui em cima e fica enchendo de pelo, mas ó. Temos a nossa cadeira gamer. Ó, eu não vou tirar tudo porque eu vou fazer um vídeo exclusivo. Nossa cadeira gamer. E aqui o PC, rapaziada. Aqui também tem o controlinho que veio junto, ó. Né, muda de cor, ó. Rosa, branco, vermelho piscando, verde piscando, azul. Daí aqui tem cor única. Vermelho. Olha que da hora, rapaziada. Aí também tem o nosso teclado, também consegue mudar pro vermelho. Aí, galera, daqui pode ficar o PC vermelho e o teclado vermelho. Daí eu posso colocar o mouse vermelho. Então o mouse ele é RGB. Daí o mouse é RGB, teclado vermelho, aqui vermelho. Daqui eu acho que eu vou colocar uma tela do God of War. Também o Kratos assim de frente, tá ligado? E, mano, eu gostei, rapaziada. Tô muito feliz, assim, é o nosso setup pessoalmente. Como que ficou. E, galera, acho que eu vou deixando o vídeo por aqui. Então, galera, se você não é inscrito no canal, se inscreva, galera. Por quê? Porque depois desse vídeo, o tempo que você está assistindo esse vídeo, já pode ter lançado outro vídeo. Se não lançou, se inscreva, ativa o sininho das notificações para não perder o próximo vídeo. Porque esse vídeo aqui era um vlog, né? Eu mostrei eu indo na academia, mostrei eu comprando o PC, eu mandando montar o PC. O Almir, muito obrigado ao Almir que ele filmou ele montando o PC pra mim. Só que eu não mostrei, tá ligado? Eu jogando, não mostrei o que, que eu vou jogar, eu não mostrei meu setup completo. Então, galera, a gente vai deixando o vídeo por aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal, vou fazer outro vídeo, galera. Depois, em seguida desse, eu já vou fazer outro vídeo já mostrando o meu setup mais certinho, tá ligado? A gente vai ficando por aqui, deixa aquele like, tamo junto, valeu, é nóis, fui, rapaziada.